Hopefully, as of late, definitely keeping his team kicking and screaming. He dragged them across that. Chuta não! Não chuta! Above him. Damn. Cara, ganhou um rápido, tá 1-0. O MD3 do cara não chuta não, hein? Não chuta não, hein? Tá 1-0. Acabou de começar o MD3, vai ter 5 horas de jogo. Helzer blind finds Fallen, first got the only answer.